Como lemos na Bíblia, o inimigo de Deus tenta imitar a Deus assim como aos seus milagres e atos, com o objetivo de enganar, banalizar e perverter os objetivos divinos. Jesus mesmo disse que até a sua vinda o inimigo tentaria imitar. Fomos advertidos diversas vezes sobre a sua ousadia. Como sabemos, a Nova Jerusalém, a cidade de Deus que descerá do céu para se firmar aqui na terra, é uma cidade colossal, como nunca jamais se viu. Ela tem um formato cúbico, sendo cada lado com 2.200 quilômetros. Atualmente o prédio mais alto do mundo é o Burj Khalifa, em Dubai, e tem 828 metros de altura, bem distante dos 2.200 quilômetros da Nova Jerusalém. No entanto, pasmem. A Arábia Saudita revelou planos para construir um vasto edifício cúbico, o mesmo formato da Santa Cidade, e ele é dourado, imitando a Nova Jerusalém. Ele será construído em Riad, tem 400 metros de comprimento e uma área de 2 km quadrados. A construção do Mukaab, ou cubo, como será chamado, é ideia do príncipe herdeiro saudita Mohammed bin Salman, e é de propriedade do Fundo de Investimento Público do país. O exterior do edifício funcionará como uma casca para uma cúpula, que por sua vez funcionará como uma casca para uma torre. No topo do cubo haverá uma área jardinada, e a torre conterá uma infinidade de atrações comerciais, culturais e turísticas, que incluem hotéis, prédios comerciais, 80 espaços de entretenimento, um teatro imersivo, e uma universidade de tecnologia e design para estudantes internacionais. A partir da cúpula serão projetadas imagens holográficas para criar uma experiência imersiva para quem está dentro, os quais poderão se sentir no fundo do oceano, em Marte, ou em qualquer lugar que seja projetado. Este prédio, à diferença da Santa Cidade, será um monumento à tecnologia humana, consumismo, diversão e alienação de Deus. Em breve a Santa Cidade descerá, para acabar com toda a arrogância deste mundo.